Vamos a dedicar unos breves minutos ahora para presentar un libro. Yo pido a los coautores, coeditores presentes, que no son muchos, Leo, Piedade, Ana Lucia y Hermelinda, venir aquí a nuestra mesa. Vamos a distribuir copias del libro que es IPEA, el Instituto de Pesquisa Económica Aplicada, generosamente forneció para que distribuyamos. Como ven, el título del libro, sería bueno cubrir el banner, tiene que ver con un tema fundamental, que es el tema de la política del derecho humano a agua. Yo pediría que se presenten cada uno de ustedes. Bom, eu sou o Léo Heller, sou o segundo aqui na lista dos editores e atualmente sou pesquisador da Fundação Oswaldo Cruz e acumulo com essa função a função de relator especial para o direito humano à água e esgotamento sanitário junto ao Conselho de Direitos Humanos das Nações Unidas. Então, é muito a propósito, né, que ocorre o lançamento desse livro. Certamente é o primeiro livro brasileiro, né, que trata do direito humano à água. E, por ser o primeiro, ele tem a responsabilidade de introduzir a discussão, mas também ele tem a modéstia, né, de não pretender esgotá-lo, e sim de disparar um processo que precisa efetivamente ser aprofundado em termos dos aspectos, né, como o próprio título diz, teóricos e empíricos, né, do direito humano à água, ou seja, qual é o significado, o conceito do direito humano à água, né? Não é um debate concluído, mas também, e é muito importante que isso se desenvolva, como ele se expressa, né, em situações concretas. E o livro procura trazer um conjunto de interessantes experiências, né, na América Latina, em vários países da América Latina, mostrando que em algumas experiências podem se identificar elementos dos direitos humanos, em outros, nem tanto, né, há uma distância a ser percorrida até que se possa denominar que o direito humano está plenamente atendido e tudo mais. Então, na minha opinião, não só como coeditor, mas como relator, é um lançamento muito bem-vindo. Nós temos uma esperança de que as pessoas preocupadas com o tema se apropriem das mensagens que o livro traz. Obrigado, Leo. Eu vou dizer umas palavras breves, logo vou passar a Maria Piedade de Moraes, do IPEA, nossa coeditora e representa o IPEA aqui, e posteriormente passaria a Melinda e Ana Lúcia, que são coautoras do livro, para dar uma... O livro surgiu... Hoy yo no pude hablar. Nos tenemos una red de pesquisa dedicada a los temas de la política y a gestión de agua, sobre todo en América Latina y Caribe, pero también en nivel internacional. Esa red tiene una reunión anual. Y la reunión anual del año 2010 fue en Sao Paulo, en el Memorial de América Latina de Sao Paulo. Ese libro surge de una serie de ponencias, se presentaron 105 ponencias en São Paulo y ese libro presenta una selección de ellas, más un artículo invitado de un profesor africano, un experto en aspectos legales del derecho a agua a nivel internacional. El libro, la verdad, está gratuitamente disponible en formato de PDF y también en el formato EPUB, que se puede usar en iPad y esas cosas, pero vamos a fornecer hoy la versión impresa también. El libro tiene una serie de capítulos que, como dice Leo antes, presentan una serie de experiencias, seguramente muy poco conocidas en Brasil, incluso las que son de Brasil. Entonces, ahí Angelita va a hablar un poco de los casos de Recife, de los cuales ella va a hablar mañana más sintéticamente, pero hoy puede decir cuál es ese capítulo 3, que tiene el caso de Recife. Hay varios casos sobre el río, como ven en el capítulo 4, y también hay otros casos. Hay un caso peruano muy interesante, caso de la Nicaragua, un
tenemos una serie de ejemplos empíricos que buscan ilustrar los problemas que se confrontan cuando se trata de implementar. ¿Qué hizo el derecho humano a agua? ¿Cómo hace eso en la práctica? Es fácil decir, hay un derecho humano a agua. Ok, ¿y ahora quién va a hacer eso en la práctica? Ahí vemos los grandes problemas y desafíos que se confrontan. Y el libro, como decía Leo, no pretende dar una respuesta ni fechar una discusión que está muy tocante. Por ejemplo, alguien habló hoy de la privatización. Precisamente las empresas privadas, como Suez, ellos estamos a favor del derecho humano. Ellos están a favor. Porque ellos buscan, por supuesto, no es incompatible hacer negocio con agua y que haya un derecho humano a agua. ¿Será que eso es así? En nuestro libro discutimos un poco eso y en otras. Pues ustedes van a encontrar algo material muy pertinente para debates que ustedes estén aquí en la región y esperamos que el libro inspire ahí una serie de discusiones que vamos a ir haciendo también en algunas otras presentaciones. Me gustaría que Pilar le diga algunas breves palabras también, nuestra coeditora de IPEA, que tenemos la suerte de estar presente aquí. No, isso é, na verdade é um prazer, porque do IPEA poder participar, né? Trazer para o IPEA, para a discussão da política pública, um tema importante como o direito à água. Normalmente o IPEA trabalha sempre com as questões da inclusão social, do combate à segregação, né? da questão da pobreza, e esse é um elemento muito importante, né? Para a inclusão social. Quer dizer, o direito humano à água, normalmente quem é que não tem acesso à água de boa qualidade? Quer dizer, se você olhar os indicadores, né, você vai ver que as áreas urbanas em melhores condições que as áreas rurais, a população de maior renda sempre em melhores condições de abastecimento de água do que a população mais pobre. Nas favelas e nas comunidades rurais, né, comunidades específicas como os quilombos, a gente já viu que às vezes você pode estar muito próximo de uma fonte de água, isso não significa necessariamente que você vai ter uma água de boa qualidade. E eu acho especificamente, o livro traz uma novidade, né? Nós temos aí, o Brasil tem uma série de direitos na Constituição, nós temos o direito à moradia, entrou recentemente, quer dizer, em primeiro momento a questão da água também poderia se pensar como um indicador do direito à moradia digna, ou então o direito à alimentação, e mais especificamente nós já temos aí uma PEC, duas PECs correndo para colocar no Brasil o direito humano à água explicitado na Constituição. Então, realmente, eu acho que ele é inovador no sentido de trazer estudos de casos latino-americanos muito diferente da análise tradicional que a gente faz no Brasil, porque normalmente a gente trabalha muito mais a questão urbana, os saneamentos, acesso, e muito menos as questões ligadas a comunidades específicas, né? Porque é muito interessante o estudo de casos destacados, né? Se fala sobre a luta pela água das comunidades, né, de vários países da América Latina, como é que isso se dá na prática. E a gente fez aí um apanhado geral, e a América Latina, nesse quesito, ela é pioneira em termos de puxar o direito humano à água como um grande tema. Então, para a gente é muito interessante, a gente está inovando. E eu não sei se vocês falaram, mas já existe uma revista na Espanha onde 6 desses artigos estão no idioma original em espanhol. E eu acho fundamental, acho que a gente está inovando, e para o IPE é muito bom poder participar disso e trazer para o front do debate da política pública esse tema do direito humano à água. Bem, boa noite a todos. Eu quero dizer que esse livro para a gente e esse tema que a gente colocou, que foi o racionamento de água na cidade do Recife, nos traz um prazer enorme do ponto de vista de poder, né, publicizar. É uma questão que ultimamente a gente tem visto, né, as dificuldades que São Paulo, por exemplo, tem passado, né, com algumas ameaças, né, de racionamento. Mas o caso do Recife, ele tem um pouco mais de 30 anos, né, de racionamento, do sistema de abastecimento ser fornecido de forma sob racionamento, ininterruptos. Então, assim, trazer esse tema, né, que termina sendo hoje, né, um tema
igualmente atual, né, para a gente, como cidadã, né, e como usuária, se constitui de uma importância enorme, né, porque foram mais de 30 anos, nesses últimos anos, nessa última década, tem havido melhorias importantes, né, tem tido obras que têm melhorado. No entanto, não foi finalizado na totalidade das áreas esse problema. Então, o problema ainda persiste. E que, o que chama atenção é que esse problema ele é vivenciado de forma diferente, né, pela população. Então, classe média, se você chega hoje no Recife, não significa que você vai abrir a torneira e não tem água. Tem água, né? A custa de ter, ao longo desses anos, se equipado, de poder se equipar para ter esse acesso permanente à água. Então, alguns equipamentos como caixa de água, como carro de pipa, é um carro que passa frequentemente, o consumo de água mineral, então Recife é um dos grandes produtores e consumidores de água mineral, né? Então foram buscando se equipar e obviamente isso tem tido um custo importante, né? Isso agrega ao valor da conta de água, valores importantes. No entanto, assim, o que a gente traz da discussão nesse capítulo não é somente essa situação de racionamento, mas a forma, né, diferente, desigual, injusta, com que as populações diferentemente se deparam, né? Então, a população pobre não pode se equipar na mesma medida, né? E isso traz problemas graves, até mesmo os horários com que chega água nessas casas. Então, as pessoas não têm nem a caixa d'água, nem local, área, né, dentro das favelas para poder ter essa caixa d'água. Então, os guardas, assim, garrafas PET, né? Então, a higienização, ou seja, a população é exposta de forma assim, que traz agrega, né, situações de muita vulnerabilidade. Né? O fato é que, ao longo de um pouco mais de 30 anos, né, Recife assumiu essa forma de abastecimento como uma política pública, né, porque isso foi de forma ininterrupta. Esse problema, o que sempre nos preocupou, é que ele não entra em pauta, né, com uma densidade importante que leve ao enfrentamento da situação, porque é uma situação que compete, né, um tema que compete com muitas outras demandas. Né, então, termina, né, gerando processos de acomodação. E o racionamento em si, né, no processo de pesquisa que a gente desenvolveu, a gente percebeu também que o racionamento era também promovido de forma desigual. Então, essas faixas de horários eram bastante diferentes, né? O hiato do tempo sem água era bastante diferente para as áreas pobres. Então, trazer isso à tona, não só a situação do racionamento, mas a desigualdade com que foi processado, né? Então, essa é uma coisa, acho que socializar isso, e a mim, pessoalmente, me agoniava muito, porque daqui a pouco isso vai resolver, nunca ninguém vai saber que existiu tamanha, né, injustiça. Não quer dizer que a justiça acabou, né, o racionamento não foi resolvido em sua totalidade, mas foi podido, né, a partir desse momento aí. A gente agradece muito, inclusive, a rede, né, a rede WATERLAT, porque isso foi a oportunidade que a rede nos deu de apresentar no momento desse encontro. E aí terminou incorporando esse capítulo ao livro. Estamos, assim, realizados, né, nessa medida. Publicizar coisas que, né, não são nem um pouco justas. Bom, rapidamente, o capítulo que está no livro é um capítulo que trata de um tema que é fundamental para pensar a questão do direito à água, do acesso à água, né, que é a questão das tarifas sociais, ou seja, dos modelos tarifários. Né? Como é que você define modelos tarifários que sejam socialmente inclusivos? Né? O Helder comentou aqui no início, né, falando do CISAR, que os pobres querem pagar pela água. Mas querem pagar quanto? A partir de que modelo?
E por que, que eles querem pagar? Por que, que não pode ser, você não pode pensar um direito a um volume mínimo de água gratuito, como você tem em determinados países do mundo, entendendo que a água é fundamental para a sobrevivência das pessoas e que ninguém vive sem água? Né? Que volume mínimo é esse? Como é que ele é definido social e culturalmente? Né? Como é que as empresas privadas, o colega que perguntou da privatização, como é que elas definem seus modelos de tarifa social? Quem tem acesso a isso e quem não tem? Né? Esse é um debate que começou a ser feito no âmbito desse texto. A gente avançou um pouco com um levantamento mais detalhado no âmbito do Plan SAB, do Plano Nacional de Saneamento, né, que eu participei de uma equipe coordenada por uma das equipes do projeto coordenado pelo professor Mel, e hoje está voltando esse debate à cena pública, né, no âmbito do Ministério das Cidades, enfim, numa ideia de que você teria que partir para uma lógica de CAD único, ou seja, cadastro único, e quem tiver inscrito no CAD único vai ter direito, então, à tarifa social. Né? Então, tem várias possibilidades, vários modelos, né? E eu acho que esse capítulo começa, quer dizer, lança um pontapé inicial nessa discussão, né? Ele precisa ser, é uma discussão que precisa ser aprofundada. A gente tem até o final desse ano para fechar planos municipais de saneamento. Um dos capítulos dos planos de saneamento é definir modelos tarifários, né? E como é que você está definindo modelos tarifários mais justos, né? Que garantam o direito. Não basta você ter serviço universalizado em países como você, onde houve privatização, houve casos de alta desconexão por incapacidade de pagamento. Né? Então, você cria novas situações de desigualdade. Então, esse é um tema que é caro, que me interessa profundamente, que eu tenho desenvolvido nas minhas pesquisas, né? E acho que tem um pouquinho dele nesse capítulo que foi feito na época, né, para esse livro de 2010. É isso. Muito obrigado. A última palavra sobre o livro, que a mim me pone muito orgulhoso também, é dizer, é um livro que não somente publicam acadêmicos. Por exemplo, a própria Hermelinda, aunque ela tem um mestrado, ela escreveu como uma pessoa do setor público. De fato, ela estuvo a cargo na Secretaría de Recife de Saneamento da parte de relações com a comunidade. Temos uma menina que é uma estudante de grado, e isso sempre cuento isso, porque miren, ela me enviou uma vez um e-mail dizendo: vi essa rede que vocês têm e gostaria de ser parte dela, porque estou fazendo meu trabalho sobre os problemas de água no Peru. E ela me mandou um projeto dela. Cuando leí el proyecto de ella, inmediatamente respondí: vos, bienvenida a nuestra red, ¿cuándo vos terminas el doctorado? Y ella responde: no, profesor, soy estudiante de graduación. El proyecto de ella era vos mismo, o sea, quisiera que meus estudiantes de doctorado en Inglaterra tuviesen un proyecto como ese. Y ella tiene un capítulo ahí de un estudiante de graduación publicando con los profesores y también con personas que no están trabajando en una universidad como académicas, aunque tengan su formación. Ese es uno de los objetivos de nuestra red, de Proyecto Desafío, y ese libro también plasma ese compromiso nuestro de promover ese diálogo de saberes y esa cultura de una ciencia postnormal, como decía Oye, donde el conocimiento que se produce fuera de universidades también tiene un valor y debe ser integrado. Bom, bem-vindos à sua cópia do livro e amanhã seguimos. Muito obrigado.